falou, esse é um papo meu. Esse é um papo meu com uma mina da mesma idade que eu. Só que ela envelheceu. Um dia eu perguntei pra ela, mina, você ainda tem um brilho? Eu disse brilho nos olhos. Você ainda tá ligada? Ligada nos dias de ontem, quando tudo era divino, divino, maravilhoso. Agora conte-me sobre seu esposo, sentado numa sala tapetada, com ar-condicionado em frente à televisão, de sua mãe coitada, ainda paga a prestação. Ela lhe deu quando você se formou, ela lhe deu quando você se casou, ela lhe deu quando você engravidou. E agora é mãe, mãe de um louro lindo casal, levadíssimo. Mas você não sabe, também não entende, que esse vazio idiota que te consome e some com a tua paz, que se foi como aquela empregada radical que você mandou embora numa cena feia depois da ceia na noite de Natal, só porque ela pegou no peru do seu marido. Peru de Natal, você ficou com o coração ferido, sacou o lance no relance quando passou pela cozinha. Não, não vai dizer que a culpa é minha. Meu Deus, como você foi? Ah, meu Deus, como você foi? Eu disse, meu Deus, como você foi? Cruel, cruel, esquizofrenético blues. Cruel, cruel, esquizofrenético blues. Não, não vou botar a culpa no destino por ter casado com um cretino industrial, apenas para dar uma satisfação à sociedade, pois na verdade era esparada num surfista boçal. Não, agora não dá mais. Ah, puta que pariu. Meu Deus, como você foi? Eu disse, meu Deus, como você foi?